Foi preso hoje um homem suspeito de matar e colocar o corpo de uma mulher numa mala lá em Foz do Iguaçu, no oeste do Paraná. Ele aparece nas imagens arrastando a mala que foi deixada num terreno baldio. O corpo da vítima foi encontrado no dia 18 de dezembro do ano passado. A mulher era garota de programa e foi assassinada a facadas. Segundo a polícia, o padrasto do suspeito está foragido. Ele também teria participação no crime.